Um pássaro muito criativo sobrevoa o nosso céu. E para falar da Birdo Studio, uma das produtoras mais atuantes do mercado, do meu lado, ele, Paulo Muppet. Muppet, muito prazer em recebê-lo para um papo sobre a carreira da Birdo Studio, meu caro. Obrigado, prazer é meu. É a segunda vez que eu venho aqui e tô contente pelo convite. Mais contente estamos nós. Meu caro Muppet, me diga, de quais sonhos nasceram a Birdo? Em primeiro lugar, a Birdo foi um projeto meu e da Luciana, né? Minha sócia. E acho que a primeira coisa que a gente queria era um lugar que a gente gostasse de trabalhar. Fazer o melhor lugar possível para a gente poder trabalhar com animação. Como usar a arte em filmes tão comerciais? Não importa muito na hora que a gente está fazendo se o filme é para vender ou história, né? No caso de um curta-metragem. Eu acho que independente de qual o objetivo final do filme, faz parte do nosso trabalho agregar o maior valor artístico que a gente conseguir para o projeto. Foi assim nos filmes da Mercedes, não é mesmo? Sim, esses filmes a gente teve a sorte, né, de contar com o Léo Gibran, que é um incrível ilustrador. Então a nossa sorte foi que a agência deu bastante liberdade e aí a gente sugeriu essa cara e a agência gostou e os clientes gostaram. E no final o filme acabou rodando muito mais na internet e as pessoas gostaram e compartilharam porque ele ficou muito bonito, né? Ficou com uma cara bem diferente. Me impressionou muito a série de filmes que vocês fizeram para Histórias do Sangue. Impressionante, não? Parece que vocês são os mais acessados na internet. Esse é um trabalho que a gente tem muito orgulho de ter feito. Esse trabalho foi feito para a Academia de Ciência e Tecnologia de São José do Rio Preto. A gente fez uma proposta super científica e, de brincadeira, a gente resolveu fazer uma proposta mais cartoon. E eles toparam, eles adoraram a ideia. E a gente acabou fazendo os filmes médicos, né, inteirinho usando cartoon. E os filmes acabaram que foram um sucesso. Você digita no YouTube coagulação, é o primeiro resultado que você vai conseguir é o nosso vídeo. E agora aquele momento que todos esperam, a pergunta do Magá. É com você, Magalhães. Ok, cheguei para fazer minha pergunta super interessante. Vamos lá. É verdade que o senhor fez um filme cachalote? É cachalote. Ah. A gente gosta muito de trabalhar com quadrinistas, né? Esse filme, inclusive, é um trailer de livro. No caso, um trailer de um quadrinho. A gente fez esse filme para a Companhia das Letras, para anunciar o quadrinho que chama Cachalote, do Rafael Coutinho e do Daniel Galera, que é um livro incrível que eu recomendo. Maria, você entendeu alguma coisa? Só um minutinho que eu vou ali para ela me explicar, que eu não entendi muito bem. Fala! Esse é o Magalhães. Paulo Muppet, me diz aí, qual a importância das parcerias internacionais para a Birdo Studio? A importância, sem dúvida, é muito grande. Principalmente porque expande o nosso mercado, né? Hoje em dia, com a internet, ao mesmo tempo a gente pode trabalhar para o mundo inteiro, mas também a gente está competindo com produtoras do mundo inteiro, né? Então, o seu trabalho tem que realmente sempre estar ganhando em qualidade, né? E nesse sentido, a gente teve bastante sorte, né, de ter conseguido realizar muitos trabalhos com clientes de fora. Além de filmes comerciais, a gente chegou a participar de curtas-metragens também, que é o caso do Ina Forest. Foi um projeto incrível de fazer, porque uniu uma coisa que a gente gosta muito de fazer, que é animação de personagem, com um perfil que é muito raro de achar em outros trabalhos por encomenda. É um filme de terror e misturado com ação, com uma pitada de ficção científica. Uma ideia forte é o mais importante, é? Acho que não uma ideia forte, acho que muitas ideias fortes. Porque quanto mais ideias fortes você tiver no seu filme, mais legal ele vai ser. Então é legal ter uma ideia forte de roteiro, uma ideia forte de solução visual, uma ideia forte de animação. São várias ideias fortes juntas que fazem um filme acima da média. Música
mais criativos que misturam música e animação foi O Pequeno Cidadão. Foi um CD que virou DVD e vocês fizeram parte dele. Que música vocês animaram, hein? A gente animou duas faixas desse DVD, né? Uma é a faixa Pequeno Cidadão, que é a faixa título, que foi um clipe dirigido pelo Jimmy LeRoy. E a segunda faixa chama Bonequinha do Papai, que foi dirigida por mim e pela Lu. É uma música eletrônica, bastante dançante, né? E a gente teve também a chance de misturar um monte de coisa que a gente gosta, que é animação antiga com referência de filme japonês, videogame, e colocar tudo num clipe só, assim. E tentou fazer um clipe que fosse o mais divertido possível, assim, para várias gerações. Tantas experimentações, vocês também misturam muito imagem real com animação. O que é mais importante nessa técnica, nessa mistura? Acho que não tem muita regra, na verdade. Acho que o mais importante é ser legal. Tem que ser divertido. A gente fez um clipe, né, pro Marcelo D2, que é o Pode Acreditar, que mistura imagem real com animação. Tudo que é tecnicamente muito importante, como, por exemplo, acertar o tracking, acertar a luz, para as coisas ficarem muito bem integradas, a gente praticamente ignorou para fazer esse clipe. Que a ideia mesmo era quase como se a gente estivesse grafitando mesmo em cima do filme. Chega como eu cheguei, malandro é malandro, pisa como eu pisei, não pode acreditar. Chega como eu cheguei, malandro é malandro, pisa como eu pisei, não pode acreditar. Escuta, são muitos anos sobrevoando o céu da animação. Então, que prazer é esse, hein? Ah, é muito bom. A gente tá contente, tá no nosso... Vai fazer 7 anos, né? A gente abriu em 2005 e a gente espera continuar crescendo, agregando mais gente talentosa e criando um ambiente onde essas pessoas possam se desenvolver e fazer o que elas mais gostam de fazer, que é fazer animação. Muita força nessas asas na hora do voo e muita harmonia nesse bico na hora do canto. Salve a Birdo Studio! Meus parabéns pela carreira, Paulo. Obrigado e parabéns pelo programa também. Ficamos por aqui e fiquem agora com mais uma bela animação do Estúdio Birdo.